gente, boa tarde. Dá boa tarde, Kess. Boa tarde. Boa tarde, Elaine. Boa tarde. Boa tarde, João Vitor. Macica. Boa tarde. Ai, gente, eu e minha garrafinha. Tinha uma escrita aí que tentou assim, ué, Deus, cadê a garrafinha? Ela tá aqui. Ela tava guardada, né, amor? É, isso não quebra, né? É. Então, gente, como vocês viram aí, né? Comecei o vídeo comendo meu moranguinho. Eu falei, vou comer da vez, meu filho, porque eu não sei que dia vai ter outro novo. Sei que dia vai ter outro morango, né? E nós viemos aqui na Uiterrinha hoje. Tá vendo? A gente vinha muito aqui com a mãe, né, assim. Mas a Ana. A mãe? Aí as crianças que vinham na Uiterrinha um bocadinho. Sim. Nós veio aqui dar uma volta, né? Veio dar uma volta. E temos um comunicado importante. De quê? Maciel? Tem um canal. Vai, criou hoje um novo canal dele, gente. Ô, glória. Marcel tinha um canal, né? Tô aqui, né? Mas quando entraram lá em casa, levaram o celular do Marcel. É. E aí a senha da conta o João perdeu. Que é ele que faz, né? Eu não sei fazer. O João que fez o meu canal, né? Fez tudo, a configuração. Errado, mas fez, né? Que depois uma amiga minha me ajudou com acertar. É. Mas ele fez, né? Ô, glória. Obrigada, amor. Te amo. Mas não vai, não. Aí, né, o João fez hoje o novo canal do Iel. Aí vai gravar hoje o primeiro vídeo dele, gente. O outro canal era, como é que é? Fazendinho do Maciel. E esse de agora é o que é? Cantinho do Maciel, gente. Então já vai lá se inscrever, hein? No canal do Maciel. Cantinho do Maciel. Se inscreve lá que vai ficar muito feliz, né, Maciel? Ou não? Fala pro pessoal. Eu vou, galera, eu vou. Fala, vai lá. Vai lá. E é isso, gente. Ela veio aqui dar uma volta. É bom, né, passear um carro com as crianças. Minhas crianças, gente. Olha o tamanho das minhas crianças. Olha o tamanho. Olha o tamanho da minha criança. Eu sou pequenininho, vou fazer aniversário. É dia 29, eu errei. Falei dia 30. É dia 29. Não, dia 29, não vem. Isso. Foi dia 30. Dia 29. Ah, tá. Agora eu vou mostrar pra vocês minha criança. Olha lá. Olha o tamanho da minha criança, que a gente veio dar a volta. Ô, criança! Criança! Eu não estou suportando mais! Criança! Chama assim, adolescente! Show, pode gritar! Quer ver? Adolescente! Quer ver? Adolescente! Ô, adolescente! Quem é criança, galera? Sou eu, tá ok? Eu sou criança, né, mãe? Hã? Eu sou criança. É. Sou eu só. Aí o João Vitor tá lá. O restante tá aqui. Ele vai ficar com vergonha. A outra tá aqui. Galera, é bom ser criança. Não, não grita não. Mãe, eu vou falar. É bom ser criança. É bom, né? É bom. Quer ser criança, mãe? Bora passear. Muito mãe, bom. Mãe, quer ser criança? Queria, mas não tem como mais. Graças não tem como mais voltar a ser criança. Te amo! Zinha gritando que amo o João Vitor. Tá no meio da rua. Olha, vê se eu aguento. O amor é lindo! Aqui dá pra morar, tá fogão? Tem nada, vem mal. Aqui. Ah, não, aqui é muito bom, gente. Ó, tipo uma roça, só aqui, tá vendo? Só aqui, né? É perigoso. Ó, tipo uma roça. Não é perigoso nada. Tipo é uma assim, roça. Eu, Deus quiser, Deus me abençoar, eu compraria um terreno assim. Moraria aqui. E moraria então. Aqui é perto da cidade, né? Quero? Ó, pertinho. E lá embaixo? É muito bom. Ah, eu compraria sim, assim. E lá embaixo? Eu tenho vontade de comprar uma casa no baixo. Lá embaixo, agora que eu tenho vontade de comprar uma casa assim no alto, não. Quero no baixo, pra dar pra minha irmã em casa, sabe? Minha irmã é cadeirante. Olha lá o cavalo. Olha o cavalo. Tá amarrado, mãe? Tá amarrado, tadinho. Tá sim. Tá sim. Olha lá. Para de fazer. Olha lá, ó. Tá. Ele tava aqui agora, não tá amarrado do nada aqui pra lá. Tá amarrado, então. Tá amarrado, ó. Tá, é. Lá, ele tá com a corda? É. Ó, gente, como é que aqui é gostoso, né? Igual uma roça mesmo. Muito bom. Muito bom mesmo. Eu queria andar ali. Ó, igual uma roça, tá vendo? Aí eu queria comprar uma casinha assim pra mim. Queria não, nosso Deus é maravilhoso. Ele e prepara gente, tudo. Vamos lá. Eu não sei se ele fazer uma coisa, mas tá aqui meio errado, né? Tocar a companhia sem correndo. Não pode. Tá vendo, mas só de Marcel tocar a campainha sem correr. É, essas coisas meio engraçadas. Aí depois eu falo, galera, só é brincadeira, tá bom? Mas tipo assim, se eu for tocar de uma pessoa que eu conheço. Uhum.
Aqui, cheio de cachorro. Olha aí, gente, como é que é gostoso aqui, ó. Ah, mãe, como que tem um dia? Deus vai preparar. Tá vindo ali mesmo. É, Deus. Ali que arrumaram já. Deus vai preparar. E tá aqui dentro? Olha que lindo, gente. Tudo aqui tá vendendo, né? É loteamento, né? Já fizeram a casinha ali, ó. Em nome de Jesus, pessoa. Ah, meu menino. Ô, meu lindo. Aí, gente, inscrito no canal. Tudo bom? Oi, gente. Tudo bem? Olha lá, Marcelo. Vem cá mexer com ele. Ó. E aí, Marcelo? Dá um abraço nele. Fala, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom. Cadê a mamãe? Tá ali. Você quer falar com ela? Não, não. Manda um abraço pra ela. Foi o que eu mandei. Tá bom. Tá bom? Você tá gostando dos vídeos? Tô. Como é que seu nome é? João Lucas. Ah, João Lucas. Mauro sempre fala dele, né, lá em casa. Vem sempre falar dele. Ah, fala tchau, gente. Tchau. Pode aparecer? Hã? Você pode aparecer no canal? Pode. Então tá bom, fala tchau pra vocês. Tchau. Eu que joguei. Jogou a piscina ali? Velha. Ah, é velha, né? Ela apareceu no canal. Vai, vai aparecer lá no canal, lá. Ele, João, é inscrito no canal, cuidado aí. Fala oi, que é sim, isso. Mas você vai dar um abraço nele, que é sim. Esperou o menino dar a volta. Dá um abraço, viu? Vem, Silane. Anda. Dá um abraço nele, que quer. Falou, bicho. Você tem quatro filhos? Quatro filhos. Bastante, né? Uhum. Como é que você faz aquele bolo com farinha de... Com a farinha? Com a farinha. Aquela que você fez aquele bolo de goiabada? Ah, tá, bolo de fubá. É. É fácil, 2 xícaras de fubá. Vontade? Uhum. Ah, manda a mamãe fazer pra você. Olha lá. Oi, tudo bom? Chama ela. Hã? Chama ela. Ela deve ter comido pra ela. Como é que é o nome dela? Ai, gente, a Belinha. A Belinha. Ah, você guarda o cachorrinho, ó. Muito bonitinho. Cachorro é bonito, né? Inimigo hoje. Ó, esse aí é inscrito fiel do canal aí, já, João Vitor? Uhul! Você já envergonhou? Não. Ah. Eu tô passada, chocada. Ah, meu Deus, tá bom? Eu esqueci que você fez. O quê? Aquele dia que você falou, já envergonhou o inimigo hoje? Se ainda não, o que você tem que fazer? Envergonhar eles. Fazendo como? Dando um? Glória. Então dá um glória aí pra envergonhar ele hoje. Amo, filho do meu pai. Pai. Gente, como é que é o nome dele mesmo? João Lucas. Ele perguntou pras crianças, já envergonhou o inimigo hoje? As crianças. Esse é fiel. Beijo, João Lucas. Deus abençoe, tá bom, gente? Ele mora aqui na minha cidade, aqui pertinho. Entendeu? Ah, eu fiquei até com vergonha, né, Silvana? Eu não sou acostumada com essas coisas. Aham. Deus é bom demais. Então vamos lá, nem perguntei, né? E você, já envergonhou o inimigo hoje? Ainda não? Então vai, Andy, vergonha ele. Dá um glória, Marcial. Agora você tá ensinando a responsável, não? Ah, lá na frente. Vai, já envergonhou o inimigo hoje? Então dá um glória. Glória. Marcial ficou com ciúme, parece. Não, tem nada. Aqui tá o céu bonito. Então dá um glória a Deus aí, gente. A galinha, Marcial. Vai ver, vai ver. Bonitinho. Vai lá pegar ela. Não pode. Por quê? Galinha. Aí, pega ele, senhor. Vem aqui. Pega a galinha. Vem aqui, irmã. Oi, irmã. Vem aqui, irmã. Pega a galinha, senhor. Vem aqui, tá indo. Pronto. Se tivesse milho aqui, jogava pra ela. Eu quero comprar uns pintinhos, né, Marcelo? Uhum. Pra nós ter lá em casa. O jogo já tá lá embaixo, gente. Olha lá. Olha a pressa do varão. Vai, irmão. Ai, Deus. Ô, Jean. Pé de feijão. Por favor. Espera nós. Por favor. Vai, quer, Silan, cadê? Não vou me importar com que o mundo diz. Vai. O importante é o que meu Deus pensa de mim. Vai, Silvana. A minha vida está... Vai, Kess.
guardada no Senhor. Vai, clã. Lembro muito bem de onde ele me tirou. Projeto falido que ele investiu na confusão da minha história. Ele assumiu na galeria dos vencedores. Reserva pra mim um lugar. Vitórias e conquistas me fez alcançar. Mas o meu troféu será lá no céu, no abraçar. O resumo da história eu encontrar. O maior. Da vida. Saber que o meu nome tá escrito lá. E quando os portais da glória se abrirem, terá certeza que Deus irá me chamar. O maior papel é saber que um dia, tem uma cachoeira aqui, ó, na eternidade será só começo. Quando o meu mestre eu abraçar, aleluia da glória. Cadê? Ih, acho que tem alguém com ciúme. Ai, mãe, ó. Susto, Matheus. Coisa feia. É. Ai, mãe, que susto que eu tomei. A gente tem... Ô, mãe, ele não tava na frente, vai encher. É, vai estar atrás. Ô, mãe, quero um pau também quando bater. Foi pra trás? Você tava na frente. Aí roda, né? Aí pega, vai lá, roda uma mulher. Bora, Marci. Aí depois... Eu quero um bambu pra me bater alguém. Se aparecer algum animal na minha frente, perigoso. Que é, amor? É? É, vai estudar. Sim, vai rodar. Sem parar. 10, 3. Gente, olha o coração que o João Vitor fez pra mim. Não é, Cassandra? É. Olha lá o D. Isso, que amor, gente. Como eu amo você, João. Oh, meu amor. João, meu amor, peraí. A Kess falou que ele tá com o que, Kess? Cajado. Aqui na mão dele, ó, é um pedaço de pau. A Kess falou que é o cajado de Moisés. Olha, gente, que olha, gente, paisagem linda. Oh, meu amo. Ó. Deus é perfeito. Maravilhoso. Olha isso, tudo verdinho. Coisa linda, né, Kess? Combinando com a blusa da Kessinha. Olha isso, tudo verdinho, gente. Que lindo. Que maravilha. Deixa eu tirar uma foto aqui, vai. Tá fazendo? Ficou com ciúme do João Vitor? Quer fazer um coração também. Aonde o João Vitor passa, ele tá desenhando, olha lá. Ah. Tá deixando nosso rastro. Ó. Ó, olha lá. Cuidado, hein? Deixar meu rastro aqui, ó. Toma cuidado. Deixar seu rastro? Não vai, mãe. Quer explorar mais. Mãe, peraí, quer explorar mais. Ele quer explorar mais, gente. Vai. Te amo. Por quê? Ele tá indo lá pra trás? Te amo muito. Obrigada, menina. Também te amo. E pode falar o que quer. Pode falar, não. Sou eu que tenho que te ver. Beijos. Mãe, fala pra mim também, eu também fiz. Vai, cadê? Mãe. Gente, ser mãe de quatro toma. É isso, vai. É verdade. Cu. Faltou aqui, essa já não sente nada do seu. Por quê? Toma cuidado, porque vai ficar atento. Depois que entrar lá em casa, você ficou com medo, hein, Gessi? Não, ficar atento os animais. Não, cada hora vai te dar um susto. Ah, entendi. Fica atento. Vai ser mãe. Fica atento. Mas Jesus, veio o homem de branco. João, vamos ver quem chega na frente primeiro.
Esse homem de branco, mas tem cântaro na mão. Esse homem de branco tem um cântaro na mão. Esse homem de branco, vai, tem um cântaro na mão. Ele quer te dar água pra beber. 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 Oh, aleluia, Jesus. Ah, que daí, aquela foto assim que quer. Ai, que é, dar uma foto boa vai aqui, minha mãe, a senhora aqui. Tá bom, deixa eu tirar. Maravilhoso, Senhor. Ô, glória. Tu és poderoso, meu Pai. Renova minha força, meu Deus. Ô, glória. Estou sentindo minha força. Aqui, meu, eu amo você. Estou sentindo minha força indo embora. Essa presença me renova nessa vida. Fui gravada a casa minha. E me leva além. Ficou bom. Meus filhos, tá, gente? Fiquem em paz. Tá bom. E é que vou sair, né? Te pego na saída. Deus me defenderá aí. Te pego na saída, gente, eu aguento. Agora quero que o cachorro vinha tadinha. Eu gosto de cachorro, mas ele tá me dando raiva. Então esse aqui vai sair. A senhora tem um bocado de medo. É, caso, né? A mãe tem a Nina lá, vocês conhecem essa Nina que é de antiga e conhece essa Nina. Mas ela tem medo que a morte. Não, é. Te pego na saída. Eu não tenho medo de cachorro, mas vai que ele me morre. Então melhor ele me respeitar. Gravado aqui? Vocês vão brincar de pega-pega? Não, quem chega lá primeiro. Lá onde? Pega com a casa. Então vai. Tem que ver quem chega primeiro. Quero ver, hein? Já ouvi que se esperar, não vai ganhar, meu filho. Vai. Eu que vou contar, sem roubar, o que é? Pera aí. Dois, Silaine. Três e... Já! Não, pera aí. Já era. Varão. Oh, você vai jogar esse viral, tá? Vai descalço, já viu? Claro, eu vou ter uma dois. Peraí, mãe. Peraí, dois mãe. E meio. Calma, mãe, solta aí. Três e. Você machuca o olho. Já, vai. Calma, mãe, eu nem fui. Você falou que não vai? Peraí. Eu vou trazer pro João Vitor agora chegar. Será que vai ganhar aí? João Vitor, com certeza. O João Vitor ganhou. Dá pra você não, hein, menina? Bora ganhar lá, menina. Agora eu sei, Marcelo. Vai ver quem é primeiro. Você é o João Vitor. João Vitor! Não, quem quer? Quem quer? Pode ser quem quer? Quem quer? É quem chega primeiro. Você é o Marcelo. Volta! Dois! Ah, tá, acho que o pé do jogo. Ah, quem manda aí que essa lancha no chão? As pedrinhas machuca. Bora! Pode vir! Pode! Vem! Um, dois, três e já! Já contei mil vezes já! Vai, vai! Ah, João Vitor, vai perder! Justo na volta, perdeu! O Maciel com ciúme, que o João Vitor perdeu! Não vai perder, mas não! Quem ganhou foi João Vitor, não foi ela! Gente, quem ganhou foi um teste de escafidade, então zero para as dos dois! Ninguém ganhou! O Maciel tá bravo que você perdeu, João Vitor! Lógico, ainda vai descalço. Não, mas ela fica roubando as coisas. Ela veio direitinho. É o João Vitor que não ficou pra trás. Não, não. Ela veio bom sinal. Foi o João Vitor que ficou pra trás. Não, mas eu vi. Ah, então, ó. Ninguém... É, então vai. Tá, segura aqui. Segura. Vai, gente. Vai ser os jogos fora. Olha, vamos lá que vocês vêm. Não, daqui pra lá. Não, mas lá de voltar que é melhor. Eu não acho, não. Se chegar até lá, vai demorar.
Então vai. Como é que você aguenta? Olha. Gente, eu mereço. Esse mil gosta de fazer uma graça. Olha. Maciel, tá errado. Quem ganhou foi o João Vitor. Se defendendo, tá vendo, João Vitor? Você ainda brigou com o menino. Bora, gente. Um, dois, três. Já. Levanta a mão. Vai. É pra correr, minha filha. É pra andar, não. Vai, Macica. Vai, Macica! Ah, Macica perdeu. Tá difícil, hein? Ah, deixa a moto passar aí. Macica perdeu, hein? Não vai. Não vai. Vai, Marcelo, repete. É. Você falou pro João Vitor? Você quer me derrubar? Derruba você. Tinha um canal também, ó. E aí, João? Ai, ai. Tudo na paz. Marcelo quer gravar o vídeo dele, já ouvi, foi dar um palpite, Marcelo achou ruim. Marcelo usou cabeça. Ai, gente, eu aguento, ai, meus filhos. A vitória é de quem persevera. Pronto, vídeo do Marcelo gravado. Semana que vem. Vídeo do Marcelo gravado. Ô, glória. Quem gravou? Mamãe. Então, gente, não perde não. Quarta-feira vai sair o primeiro vídeo do Marcelo. Né? Tadinho, meu filho. Gente, já teve canal, né? Mas é isso. Nossa vida é feita de recomeços. Né? Bora? Tá feliz agora que gravou o seu vídeo? É isso agora, né? Semana que vem. Quarta-feira. Quarta-feira agora, né? Senão... Não percam. Não perca. Quarta-feira agora. Querendo, 5 horas. Tem 5 horas. Nossa, tem que gravar. É, tem que gravar. Tem que editar. Tudo. Aí corre, né? Pro João Vitor, minha mãe. Fazer capa. Fazer capa. Tudo bonitinho. Tudo bonitinho, não pode dar spoiler, ok? Ok, então. E é isso, gente. Marcelo tá feliz, só isso que importa, né? Isso que importa, eu tô feliz. Isso. Agora que a gente vai fazer, vamos embora, vamos tomar um café. Agora, vamos passar no parquinho ali com a gente. É, gente, eu quero fazer um vídeo no parquinho. Eu quero fazer de parquinho. Aí, então, né, vamos embora fazer um bolo. Mãe, quer tomar um café, catar roupa. Tem que ir pro culto. Hoje eu nem gravei meu almoço pra vocês, né? Porque foi um almoço simples, né? Fiz arroz, feijão. Que assim adiantou pra mim quando tava editando outro vídeo, né? Aí fizemos arroz, feijão, linguiça, batata frita, farofinha. Glória a Deus. Obrigado, Senhor. Amém? Isso eu nem gravei nosso almoço. Deixa eu gravar agora de tarde. E é isso, só a vitória. Quer vitória? Vai chorando, geme, chora. Quer vitória? A patreia do Marcelo, olhando o Marcelo gravando. O editor patreia, também. Cadê a patreia? Mãe, o editor também tá ali olhando também. O editor, né? É, o editor é o gigante, gente. Eu fiquei... Gente, eu aguento, coitado do jogo. Te falando. Ai, ai, tô com fome, gente. Já passeamos bastante. A moça tá fazendo caminhada, que benção. Eu vou caminhar amanhã, se Deus quiser. Nome de Jesus, Senhor, me dá força pra caminhar. Mas faz bem pra saúde, gente. É bom nós caminhar, é bom. Vamos passar ali na pracinha, Cadinho? Olha como é que é aqui, gente. Aqui tem uma rua também. Sai lá onde nós tava, né? Eu lembro que a mãe morava aqui, nós dava a volta assim, sempre aos domingos. Eu, ela, a Ana, a Vitória, a Vitória, a Nina. E olha essa casa que tava fazendo. Olha como é que tá linda, gente. Meu Deus, muito bonito. Deus abençoe. Aí aqui tem outra rua que sai ali na pracinha. Gente, ali atrás, ali, ó, tem um parquinho. Só que as crianças não querem isso, porque tem dois menininhos ali. Não, mas é porque a gente é grande. Aí o Marcelo falou, não vou não. Ai, Deus. Mãe, Deus é bom demais. Então, bora já pra cá. Menina, deixa eu te deixar. É, deixa a memória do meu celular só com o negócio de tirar foto, tirar foto, tirar foto. Mãe, vai tirar foto. Mas carrega, carrega tudo. Carrega.
gente, enfim, em casa, sentado na minha varandinha abençoada. Agora eu vou fazer um bolo ali, que já tem a mistura do bolo pronto, né? Aí eu vou fazer um bolo, vou fazer uma cobertura. Vamos tomar café, né? Sim. Aí daqui a pouco eu vou ver. Pensa, eu dou uma massagem no meu cabelo, gente, rapidinho. Pensa, eu dou uma massagem no cabelo, tô precisando, ó. E vou ver se adianta a janta também. Pra gente ir pra igreja, né, meu senhor? Agora são 5h22 agora. Vou lá fazer um bolo. Já se inscreveu no canal? Ainda não? Gente, depois de um vídeo abençoado desse, nós passeando, você ainda não se inscreveu e nem deixou o like. Aí é brincadeira, senhor. Meu Deus, tem misericórdia. Se inscreve no canal, deixa o like. Se inscreve, deixa o like, segue no Instagram, comenta bastante. Isso aí. Gente, bora pra igreja? Bora, Matheus? Bora. As crianças já foi, que assim eu já me curto, né? Tô marcando pra igreja. O bolo já ficou pronto. Na volta eu mostro pra vocês. Todo mundo, né? Na volta a gente faz janta ainda. E mostro pra vocês o bolo. O bolo já tá pronto já. Só que não deu tempo pra comer. A gente vai comer depois da igreja. É porque tava quente, né? Tô com meu bolo quente. A gente não vai dar dor de barriga. A gente vai na igreja, a gente vai lá na igreja lá. E passando tremendo dor de barriga. Como é que vai ouvir a palavra, né? Sei. De barriga. Tá bem. Bora, bem. Sentir a presença de Deus, nada paga você orar, meu filho, sentir a presença de Deus. É maravilhoso ficar rouca quando você tá dando crowd, falando mistério, deixando papai usar o vaso. Culto abençoado, oh glória. Ana Cristina, minha prima, né, que trouxe a palavra, não gravei porque a mensagem. Eu gosto muito de gravar na igreja, não, gosto de estar mais ligado, você poder estar ligado pro pai,
O que é ligado na terra é ligado no céu. Desligou da terra, amor, desligou do céu. Amém? Então agora eu tô aqui fazendo a janta, já correndo. Meu varão tem que trabalhar. Aí tô aqui fazendo a janta, né? A Jovem tá fazendo, o bolo ficou pronto. Não cresceu muito, gente. Tá vendo? Não cresceu muito, mas tá ótimo. Aí o João quer fazer cobertura. Aí ele fez aqui um cobertura de chocolate. Aí o João fez aqui uma cobertura, né, Jô? Uhum. Acho que engrossou. Tá bom, João. Gente, desculpa, o fogão tá sujo, não vou limpar. Baixou um pouco? É. Aí o João Vitor colocou aqui no caso de creme de leite, né, João Vitor? Uhum. Tá fazendo o quê? É, recheio de bolo, né? Isso. Dá um sorriso. Recheio de quê? Ô, oh, meu lindo! Mexer de bolo? A tá fazendo aqui a mistura, a cobertura, né? Ah, sim, oi. Ó, peraí, ó, já ouviu. Aí o João tá fazendo a cobertura aqui. Tá bom, minha mãe. Aí ferveu a água, gente, vou fazer um macarrão. Ih, esse bolo vai ter até coco, gente. Eita, glória. Pode, vai. Rápido. Que maravilha! Eu já pedi. Não, joga tudo aí, João Vitor. Para não ter biga, ninguém furo vai comer. Fura o bolo para poder entrar por dentro. Furo, vai. É, foi tudo. Para não ter biga. Vai encarnada, encarnada, encarnada. Será que comer que aqui já no bolo, né? Tá bom? A gente vai comer um pedacinho, né? Aham, muito. Esse aqui é bolo de cenoura? É, né? Não. Eu gosto de bolo assim, né? Não, vamos jantar agora e depois de nós, porque aí vai estar bem gente, gelado. Gente, mas ficou bom. Vai? Ah. Não, pode ficar mesmo, vou ficar assim mesmo. Muito bom. Você vai ficar aí mesmo? Muito bom. Tô bom, eu? Vai, meu filho. Bom? Tá bom, vou parar já, tá bom. Ah, quer sim. Comendo. Quer saber, comer agora não? Depois, mãe, eu vou encher, entupir. Bom, gente, nós estamos aqui fora comendo. Olha como é que ficou. Maciel tá aqui comendo, né? Muito bom. Quietinha. Olha, eu comendo. A Jovem já comeu. Quequê tá aqui, mas não vou comer agora, né? Não. Fica de tá bom, não, Jovem? Demais. Você já comeu, né, mãe? Uhum. Com certeza. Bom, gente, acabei de comer aqui um pedaço de bolo. Fazer, tá vendo? É muito gostoso. Tá muito bom. É agora, né? Vamos entrar pra dentro, que tá aqui fora, né? Já são 10 horas. 10 horas já são até mais, né? 10h25 já da noite. E antes de dormir, vou dobrar aquela roupa que eu coloquei aqui na mesa. E vou lavar a louça e limpar o fogão. Eu quero deixar a louça e o fogão limpo. Eu quero deixar a louça e o fogão limpo. Porque amanhã de manhã nós acordamos mais na paz mesmo. Não sei por quê. Hoje eu não lavei e cortei misericórdia. Boca aquecinha tampou. Bora, é bora. Então agora vamos embora pra dentro. Bora, guarda lá pra amanhã pra geladeira. Não. Ah, já levar os pratos que a gente come aqui fora, né? Vamos, tudo nosso tá perdido. Aí fica tudo aqui fora, tá vendo? Eu vou lavar a louça, já tem uma louça aqui, ó. Deixar tudo limpinho. Tá. Bom, gente, voltei aqui. Já acabei de lavar a louça todinha. Que isso, Deus? É uma verdade. É verdade. Já acabei de lavar a louça, já limpei o fogão e já dobrei as roupas todinha. Querem ver? Querem? Então segura. Tcharam! A louça toda lavadinha, só que a panela com a lagata de molho. Então só isso, né? Fogãozinho limpinho, mesa limpa, tudo limpinho. Só essas garrafas que eu vou encher, essa aqui eu vou guardar, que eu guardo, eu fico com medo, né? Minha garrafinha digital cair, sabe? Quebrar, vou guardar. Essa aqui eu vou encher, vou colocar na geladeira, tudo arrumadinho. Casa também, tudo organizado, sabe? Aí eu dobrei as roupas. Aí eu dobrei as roupas, deixei aqui. Que aí depois aqui é do João, que é meu, do Mauro Maciel. Que essa Silane já lavaram as roupas dela, já guardaram. E ali é lençol, né? De colocar na mesa. Tudo dobradinho, gente, pra glória de Deus. Amém? Não guardei, que depois João Vitor guarda dele do Maciel.
E o meu e do bem, eu vou dobrar as roupas amanhã, porque meu guarda-roupa tá assim. Uma bagunça, sabe? Então, se eu pegar aquela roupa e jogar lá, não vai adiantar de nada. Dobrei à toa, porque o guarda-roupa tá bagunçado. A não ser que eu pego a roupa e jogo lá dentro também. Faz um trabalho só. Mas não pode, né, gente? Nós somos donas de casa virtuosas, mulheres cuidadosas, mulheres amorosas, mulher que cuida, que ama cuidar da sua casa. Amém? E eu amo cuidar da minha casa, você também, né? Só que nem sempre nós conseguimos manter tudo organizadinho na ponta da letra. Não dá, gente. Na hora que você arrumou aqui, já bagunçou ali. Você arrumou lá, já bagunçou aqui. Você arrumou aqui, já lá do outro lado, já tá bagunçado. É desse jeito. Ai, gente, eu tô muito feliz. Tivemos uma tarde abençoada pelo Senhor. Fomos passear lá na Rua de Terrinha, né? Lembramos da mãe, gente, que quem aí mais antigo do canal. Lembra de quando a mãe morava aqui, né? Que tem muita gente nova no canal. Seja bem-vinda, amo! Então tem muita gente nova aqui no canal, né? Então, gente, você que não me conhece, prazer. Tem Ciane, que eu acho que eu nem me apresentei no começo, né? Não. Prazer, tem Ciane. Muita gente pergunta onde eu sou, gente. Eu já falei, vou falar de novo. Né? Eu sou do interior de Minas. Mineiro, Aiso. Ueso. Eu moro em Pirapitinga. Cidade pequena, interior, sabe? Mas é um lugar abençoado, graças a Deus, né? Tranquilo, né? Mais ou menos. Mas é um lugar abençoado por Deus, né? Então acontece, né, gente? Aí lá na Rua Terrinha, quando a mãe morava aqui, que agora não mora mais aqui na minha cidade, é um pouquinho distante, né? Aí, gente, então a gente é final do ano pra nós ir lá ver minha mãe. Saudade dela, minha irmã, da minha família, minha tia, meus tios. Ai, gente, hoje também é aniversário da minha tia. Hoje, no dia que eu tô gravando esse vídeo, é aniversário da tia Fatinha. Te amo, tia. Mandei parabéns, Fatinha. Mandei, gente, que ela é minha tia. Tenho certeza que ela vai ficar muito feliz. Então, gente, hoje que eu tô gravando esse vídeo, hoje, dia 5 de novembro, né? É aniversário da tia Fatinha. Então, mandei parabéns, Fatinha. Ela vai ficar toda feliz, tenho certeza. Te amo, tia. Sinta-se abraçado por mim, né? Quero dar um abraço. Tiago. Bom, gente, então é isso, né? Glória a Deus por tudo. Aí nós fomos lá na Rua Terrinha passear, eu lembrei da mãe, né? Quando a mãe morava aqui, ela ia com nós, né? Eu, a mãe, Ana e Nina. E quando a Vivi tava aqui também, ela ia com nós. Nós vinha pela rua cantando. Eu vou passando pela prova, dando glória a Deus. Aí deu uma vez que nós achamos um balde velho na rua. Um balde velho, a Vitória vem batendo. Eu vou passando pela prova, dando glória a Deus. Gente, parecia um mutirão passando na rua, cantando, adorando. Um adorador de verdade, louvei meio a tempestade. Pode na fornalha entrar, mas ele não deixa de adorar. Oh, glória, verdadeiro adorador, meu filho. Tá na fornalha e tá adorando. Amém, gente, porque ela é com que menino encontrou nós. Encontramos, né, com o João Lucas, né, é inscrito do canal, mas ele ficou com vergonha, ficou lá de longe, mexeu comigo, né. Aí ela ficou com vergonha de vir até nós, né. E depois o pai dele também veio buscar ele, aí eu fico com vergonha, né, de falar assim, posso te gravar? Eu fiquei morrendo de vergonha disso pra mim, sabe. É muito diferente, mas, sabe. Mas, João Lucas, um beijo da Deus, tá bom? Deus abençoe sua vida, sua mãe, seu pai, toda sua família. Gente, ele me convidou nós pra passar Natal com ele, vocês acreditam? Vocês passam Natal comigo? Que amor, gente. Obrigada, João Lucas. Deus abençoe, tá bom? Então, gente, foi muito bom passear. As crianças brincou. Tem que ter esse momento, né? Da família, né? Nós, nossos filhos. Tá muito gostoso, né? Aí fomos pro culto, né? As crianças desceram na frente, que hoje é que assim abria culto, né? Já tava atrasado. Aí desceu a Quecinha, que é. E o João, né? E eu e meu varão. E o Maciel desceu depois, né? Eu e meu varão. E é isso, gente. É só vitória, né? Jantamos, né? Nem você não acha pra vocês não, porque hoje foi um vídeo mais de passeio, de curtir nossa família, sabe? Nada de comida, tá bom? Vocês já estão cansados de ver cozinhar. Mas eu sei que vocês me amam ver cozinhar. Eu sei. Eu sei. Eu tô sabendo. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Vou finalizar esse vídeo hoje. Deixar pra amanhã, não? Que é amanhã, né? Já a gente emenda. Nós começa outro vlog. Amanhã é outro dia. Amanhã é dia de caminhar. Ô, oh, glória! Aleluia! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mensagem hoje lá na igreja foi sobre a parábola do filho pródigo. Lá em Lucas 15, versículo 11, fala sobre a parábola do filho pródigo, né? Filho pródigo é aquele que quis dar uma voltinha no mundo, né, gente?
poder ver o que o mundo tinha de oferecer pra ele, deitado. Mas acabou pagando um preço muito caro, né? Por não dar crédito à voz de Deus, né? Quis dar uma voltinha no mundo. Só que, glória a Deus, aquele filho pronto se arrependeu. Quando ele viu lá, quanto jornaleiro de meu pai. Ih, subiu na cadeira. Quanto jornaleiro de meu pai tem abundância de pão, deu aqui perecendo de fome. Levantar-me e irei ter com meu pai. Então ele se levantou e foi em conta do pai. E assim tem que ser nós, né? Reconhecer nossas falhas, nossos erros e recomeçar. Vamos em conta do Senhor. Ele está de braços abertos para nos esperar. O homem vai nos julgar, o homem vai nos apontar. Porque o homem sempre aponta com o dedo, mas esquece que tem três para ele. Ele aponta com um, esquece que tem três, né? Então nós sempre vamos achar um para nos julgar, para nos apontar, mas não importa. O que importa é a nossa sinceridade para com Deus, nosso propósito para com Deus, né? E é isso, então não é tarde para recomeçar. Talvez você pode estar vendo esse vídeo pensando assim, ah, Deus, mas meu problema não tem mais jeito, não. Para mim já era, não era nada. Não era nada. Tem um hino que fala assim, para recomeçar, esqueça o passado, só olhe para frente, não tenha medo, não seja covarde. Mas tenha coragem, você é um crente. Olha isso. Errar é humano, perdoar é divino. Jesus nos perdoa, lute até o fim. Não deixe ninguém. Tome sua coroa. Nós somos imperfeitos, temos muitos defeitos, Jesus nos entende. Se arrependidos pedimos perdão, Ele nos atende. Pode até 7 vezes o justo cair e se levantar. Não esqueça jamais, nunca é tarde demais pra recomeçar. Eita, Gró! Pra recomeçar, esqueça o passado, só olhe pra frente. Não tenha medo, não seja covarde, mas tenha coragem. Você é um crente. Errar é humano, perdoar é divino. Jesus lhe perdoa, lute até o fim. Não deixe ninguém. Tome sua coroa. De novo. Não deixe ninguém. Toma sua coroa. Eita, grão. Beijo, meus amores de minha vida. Amo vocês. Se inscreve, se inscrever no canal, ativar a sininho pra você perder na vida com o canal. Deixa o like. Deixa os seus likes. Segue meu Instagram. Segue no Instagram. Comenta aqui bastante, se você tá achando os vídeos. Segue no canal do Macica, que é Cantinho do Maciel. Sim. E é só vitória. Beijo. Beijo. Amo vocês demais. Calma aí. Calma aí, mãe. Vai. Eita, grô. Só. Tá perto. Bora, mãe. Bora. Socorro. Aqui, que é.